Olá a todas, sejam bem-vindas a mais um vídeo e hoje venho-vos trazer o vídeo que é uma tag que se chama O que está na minha mala. Então, para vos mostrar a minha mala, é esta, é da Vague e comprei na Paco Martínez por 19€, penso eu. E ela tem assim aqui e aqui padrão de cobra e depois tem esta tampa em preto e aqui as laterais em branco e tem assim uma tirinha para pôr a tiracolo. Então, vamos começar a ver o que está na minha mala. As coisas básicas que são a carteira. Como esta mala é uma mala pequena e eu não ando sempre com malas pequenas, tenho esta carteirinha que tem só os compartimentos para pôr os cartões. Portanto, ando aqui com os meus cartões multibanco, BI, a carta, etc, etc. E pronto, tenho aqui a carteirinha com os cartões. E esta carteirinha foi-me oferecida, portanto, não sei bem de onde é que é. Depois, ando também sempre com uma garrafa de água, porque eu esqueço-me sempre de beber água e se andar sempre com uma garrafa na mala, tenho mais probabilidade de beber uma garrafinha de água no dia. Depois, também ando sempre com o telemóvel e sim, o meu agora é este, porque o meu normal avariou-se ontem e eu tive de ir buscar o velhote ao baú. Depois, ando sempre com um bálsamo labial, porque este inverno, como já tinha partilhado convosco, os meus lábios sofreram muito com o frio e então isto tem sido o meu melhor amigo. É o da Carmex com sabor a mentol. E depois de batons, ainda ando também sempre com o batom que estou a usar no dia. O que estou a usar hoje é da Kioma, do Architectural Volume, e é na cor 06 e é assim um rosa clarinho. Muito bonito. Pronto. Depois ainda ando sempre com estas gotinhas, sempre com os lentes. Agora já é raro usar porque os meus olhos secam muito, mas sempre que uso ando com estas gotinhas da Bepantene, que me ajudam a aguentar as lentes mais do que meia hora nos olhos. Portanto, tenho mesmo sempre que andar com estas gotinhas. Depois ando sempre com creme das mãos, e o que estou a usar neste momento, que gosto bastante, é o da Benamor, que se chama a Lantoine, e deixa as mãos muito suaves e tem um cheirinho a limão agradável, quanto a mim. Depois ando sempre com lenços de papel, nada interessante, e lenços de papel usados, sim, porque eu tenho sinusite e ando sempre com o nariz a pingar. Portanto, eu tenho sempre 1, 2, 3 lenços de papel usados, ou mais. Depois, porta-moedas, também é sempre conveniente e importante andar comigo. E tenho ainda aqui o quê? Uma escova, destas assim que se fecham e ficam compactas, e esta é da Primark. Ando sempre também, neste por acaso não sei porque tenho isto agora na mala, com o meu carregador do smartphone portátil, mas agora não tenho smartphone, portanto não preciso disto na mala. Estou quase a chorar porque não tenho smartphone. Bem, adiante. Ando também com o chá de casa, convém, e este porta-chaves não é uma fofura, é uma tartaruga, eu adoro tartarugas. Foi-me oferecido pelo Chuchu, vejam só, um amor. E ando sempre com uma coisa super desinteressante, mas que agora é muito precisa, que é um saco plástico para ir às compras. Porque não dão sacos de plástico no supermercado. Pronto, eu ando sempre aqui com um saco plástico arrumadinho no bolsinho da mala. E pronto, é isto que eu tenho na minha mala. Já está vazia. Ela é assim aqui ampla e depois tem aqui um bolsinho de fecho e aqui outros dois bolsinhos. E pronto, tem aqui um bolsinho atrás também, mas eu aqui não tenho nada. E basicamente é o que a minha mala tem. Pronto, espero que tenham gostado de ver o vídeo do que tenho na minha mala. Deixem mais sugestões de outros vídeos que gostavam de ver nos comentários, que eu vou ter muito gosto em fazer para vocês. Beijinhos e até ao próximo vídeo. Olá! Sejam bem-vindas a mais um vídeo e isto não está com luz decente! Olá a todas! Sejam bem-vindas a mais um vídeo e estou a tentar ver uma posição que me favoreça, porque não gosto de me ver nas câmaras. É isso. Diz-me só porque é que agora não estás igual há bocado. Isto tem de estar perfeito agora, por favor! Ai, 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 ai.
Ui, ui, ui.